Eu achei que é muito apertado aqui o papo. Aí eu achei melhor lá em o varalzinho, se você quiser armar outro para lá pro fundo, né? Porque eu aposto que ninguém usa, eu não uso. Então, dá para fazer aqui, ó. Mas para você levar pano de chão, pano de prato.